Fala galera, beleza, tranquilo, tudo certo? Como é que vocês estão? Galera, eu vou trazer aqui o gameplay com o treinador básico mesmo. Tá aqui as melhorias, treinamento, zoom e dano. E espero que vocês gostem, tá bom? Deixa aí no comentário qualquer coisa, sugestão, tá bom? Espero que curtam o gameplay e fique com o vídeo, hein? Valeu! Cara, João. Tentar aí de Citron. Ver aqui qual que é. Matei mais um. Vou aproximar aqui da base pra dar uma dominada. Pega a cabritinha ali, pega a cabritinha. Eita, alguém tomou uma RPG na base. Uma RPG tagada. É? Ali. Acertou em tu? Acertou em mim. Meu Deus, que isso. Valeu, estamos aqui. Estamos de planta. Não, não vai ter vaga aqui não. Nós. Tem vaga todos não. Nós. Ele tá aqui já. Vamos tentar pipocar os caras aqui. Um soldado aí na praça. Eita, velho. Meu Deus, que lag. Roubar? Ah não, eu que matei. Contabilizou 3 anos depois. Tabulation. Quebrar essas barreiras aqui. Opa, roubei ali. Que isso? Ele tá roubando tudo, bicho. O que é que o Gabriel tá falando aí? Não sei. Que amanhã ele não vai ter pulso. Por quê? Sei lá, desculpa aí. Ah, fala que é feriado de novo. Nem quarta, nem quinta, nem sexta, nem sábado, nem domingo. Oh, meu Deus do céu! Pior que apocalipse. Zombie apocalipse. Ele é apocalipse do caviar. Por que que esse arrombado não vai ter aula amanhã? Amanhã é dia de semana comum. Ah, pra ele, já inventou alguma desculpa pra mãe dele. Cara, é que nem baiano, sabe? Que pariu. Cadê a mãe dele aqui? Vamos falar a verdade com ela. Se tiver com a minha esposa, rapaz, tá doidão? Vou falar a verdade pra ela, Jan. Vai deixar ele enganar ela assim? Ai, caralho. Eu tô ganhando dinheiro aqui. Tem nada aí. É uma vagabunda do caralho. Vou ganhar meus milhões aqui, depois eu me divorcio. Mato o caviar e pronto, tá bom. Então você é o campeão que pode ficar na casinha, né? Corre. Maluco lá em cima. Tu que é o vagabundo, tu que é o vagabundo. Vem vaga aí, vagabundo. Sim, senhor. Meu Deus, o que aconteceu? Tem no outro time. Ainda não. Eu prefiro morrer do que jogar contra o Jones. Morri. Caraca. De mal, tranquilo. Ele tá me roubando pra caraca. Matei 5. Matei só 7. 6 agora. Matei 0. Rock Zero? Rock Zero! E o Rock Zero. Que isso! Vamos mais cedo aí, tinha um time que não matou ninguém, Rock. O time inteiro praticamente. Era, o time zero, do Binário. Zero. Aí ele lembrou de tudo. Que isso, Rock Zero? Citaram que você não mata ninguém. Não, é o nome dele. Tô jogando de pipocão aqui, meu. Quer que eu mate como os caras? Mano, Rock Zero, Rock Zero, você matou duas pessoas com batata mina só, já. Você não precisa nem jogar mais, ele já tá no hall da fama. Tava demorando. Engraçado que uma batata dele matou dois, aí no lance seguinte, outra batata mina dele matou outro cara. Não tá vendo? Falou três mortos na batata mina. Rock Zero já tá no hall da fama, já. Vagabundo foi fazer, sei lá, aquele robôzinho lá, portal. Bum! Boa!
prefiro morrer do que perder a vida. É tudo. Pelo cão. Pelo cão. Pelo cão. Pelo cão. É, o Dodoka não tá jogando, não? Estou aqui, estou letrando todo mundo. Offline, rapaz. Estou, minha rosa, mas estou aqui. Menino é famoso. É isso, ainda dá pra seguir o cara, ainda não. Segue JoJo's. Ainda não. Eu tô aqui também. O Rock no Bizarre também tá aqui. É, tem MX. Eu boto pra seguir aqui de já é membro do pelotão. Ih, já tá lotado aqui agora, hein? Sim. Tá lotado. Lotado, quem não paga nem do mundo. Ah não! Não! Ô Caviar, que será que essa cena vai ter curso? Caviar, você tá inventando. Caviar, me diz que é brincadeira, que amanhã você não vai ter curso. Diz que é brincadeira. Diz que é 1º de abril, Caviar. Diz que é feriado de 1º de abril amanhã, fala. Dessa vez não é brincadeira. E por quê? Amanhã é dia de Santa, Caviar. Santa, é rapaz. Santa vergonha na cara, isso sim. Vai ter nem quarta vergonha na cara. Nem sexta. Ah não. Puta que pariu. Alegria de vocês. Não tem a toira aí. Sempre. Aí não dá. Dá sim. Bixinho. Aí, alguém liga lá pra... Ah não, para aí que eu tô gravando, para aí, por favor. Pô, tá TV alta, não, melhor mandar no fim. Não, eu cliquei sem querer, era pro meu ouvir aqui. Sem querer, tá bom. Sem querer. Sério? Olha o cara girando. Liga pra companhia de energia do Caviar e manda cortar a energia da casa dele? Isso não. Por favor. Manda cortar a internet da casa dele. Manda cortar a internet, vou falar que é um cancelamento falso. Cancelamento falso? Fala que passou do limite, fala que passou do limite. Cancelamento de internet, é, boa ideia, mano. Fala que passou dos limites da franquia, mano. Faz isso não, rapaz. É, ué. Pode ser. Não tem GBT? GBT tá com limite. É só mudar o plano do Caviar e ele vai ter um novo contrato. Não. Caviar não. Tem plano de 15 mega, né? Só mudar o plano dele pra 3 megas aí. 1 mega. Não. Contrato? Não. 1 mega. É mais barato. 1 mega mais barato. Não. Apenas o lado bom, Caviar. Tu vai pagar menos. Exatamente. Não tem nenhum lado bom disso aí. Tu vai pagar menos, pô. Ah, vá. Acho que é R$19,90, né? Levantou, vai se fuder. Que isso, Rai? Que isso? Tá ele me levanta. Aham. O zumbi me levanta e tem uma porra de um girassol que deixa ele me matar. Caraca, o que tá acontecendo? Ah, esse aqui é a porra dentro. O MX tá em primeiro ali, boladão. O MX é zica, você está nessa? Vou fazer um teste aqui. Rapidinho, volta. Zica da Balation. Zica do Valation. Valation. Valation, cara. Tá pior que o não sei lá, sei lá. Sei vou, lá o upgradear. Eu me confundo, mano. Tem que, esse cara tem que escolher um mais. É, tudo a mesma coisa, ninguém upgradear meu personagem. Não, Rosa, não, Rosa, você perde o Mi, Rosa, não! Não! Ah, também não precisa gritar que nem uma garotinha, né? Exatamente, Jô. Porra, eu tava com 150, eu fiquei com 2 de vida, filha da. Tá doido? É, ué. Tem que falar pro sei lá mudar o nome dele pra Adalberto. Para não sei, aí o não sei muda para sei lá. Para eu sei. É. Eu sei. Aí no final ninguém sabe o nome dele. Pode ser, pode mudar pra quem sabe no também. No final não sei mais de nada. Vamos ver um kill ali, ninguém viu. Vamos prosseguir com o ataque. Arroba! Na frente, Johnson. Ih, olha quem mandou mensagem lá no grupo do clã, do WhatsApp, o Fábio. Falei, rapaz. Ô, viadão, chega aí no Skype. Deita aí, pirata. Saudade de girassol. Já tá tóxico, tá, mas você sabe que ele não vai te curar, né? Então, se eu depender dele, eu vou morrer. Exatamente. Vai. Se depender dele, o cachorro já tá encomendado, já. Ele quer ganhar o título de mestre de reanimação, não de cura, então. Tô vendo os manteigão caindo. Morre aí, canta de merda. Que isso, Palpatine. Já era o robô do cara. Esse
subir aqui. Ah, mentira, meu. Eu usei a habilidade antes do cara me atirar. É quando você é morto por um grão rojão invisível. Você aperta pra usar a habilidade, o cara nem mirou em você, aí tu, quando você vai pular, o cara te dá um tiro e você morre. Roubaram! Olha os zumbinhos. Eu tô matando ali um monte de vagabundo na ZPG, mano. Minha ZPG é o bichão. Caralho, o ZPG passou raspando na ervilha aqui, mano. Tirou tinta da trave, Thiago. Morre aí. Porra, passou raspando, passou. Caraca, raspando. Eu tô matando pra caramba, tô lá embaixo no time. Os caras tão brasadíssimos, hein? Caraca. Ih, lá vem um elétrico aí, Johnson. Sai daí, Johnson. Eu tô jogando de pipocão e tô acima do monte de negro do meu time. Alergia a vocês. Pipocão é bom, mano. Ele poderia ser melhor, eu acho, porque ele tira muito pouco de dano. Ah, ele tinha que dar 4 tiros de rajada aí e estaríamos conversando. Não, é porque, tipo, ele tinha 12 de perto e de longe ele tinha 9, 8. De perto ele poderia tirar 15, tranquilamente. Ele ia tirar 72. Ele é tipo o Super Comando, mano. 3 rajadas. Caralho, 6 de vida. Maluco. O pirata querendo trocar comigo aqui. Ah, joguei a merda do rojão errado. Esse camuflado aí. Tá bem camuflado, hein, jovem. É tu ali, mano, não, né? Não. Não tem, eu né? deixei aqui no VOC e crashou meu jogo. Sério? Tá crashando de novo. Tá crashando, caraca! O cara não corrige essa porra. Ih, mano, vai ficar aí até o final. Até o Plant 3. Ah, meu, vai tomar no cu isso. E no próximo plano. Merda, esse giro ciclone, meu. Agora tá mesmo. Cadê o ciclone? Esse Rock tá nervoso ainda, não. Calma, Rock, é só um jogo. Segurem as crianças. Segurem as crianças. Tá com cheio desse nego de personagem elétrico aí. Vamos dois, Rock, vamos dois. Eu também. Ah, não. Ah, o cara veio na. Não usou ele, não. De costas, né? Que isso, rapaz. Ah, 4-2, né? Também tá chorando, tá tomando mais porrada que mulher de bandido. Tá tranquilo. É, perdi minha sequência, então vamos lá. Sala de jantar. Já detonei aqui o... Penny. Tem qualquer? Morrendo. Tá tênis. Boss fight. Ainda matei ali o cara. Tinha que ser raio elétrico. Tá matando raio aí, vagabundo? Tá lá no jantar lá. Olha a rosinha maluca atirando na parede aqui, achando que vai quebrar o portão. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, esse cara. Ah, mentira, meu. Tô fuzilando essa merda, esse eletro-raio, ele não morre. Rouba não. Campanha, transforme o eletro-raio em cabra. De novo esse zumbi de merda. Tem um robôzão lá de fora, do chatão. Tchau, robôzão. Falta onde, cara? Acabou. É, quando acabar essa porra aí, avisa, hein. Acabou. O cara ficou preso ali na erva de espinho ali. Quando der pra seguir aí, avisa, né? Tá bom, meu amor, relaxa. Não. Cara, meu Deus, mano. Tem uma semana inteira de caviar, hein? Ninguém merece. Tem que jogar pra esquecer, né, Johnson, das mágoas. Com certeza. Programa Minha Cabra Minha Vida. É isso aí, Jota Tox. Minha Cabra Minha Vida. O Cavé já viu as montagens novas dele hoje? Não. Cadê ele? A melhor de todas é o Caviar de Ferro. Cadê o Caviar? Ainda não, os caras roubando tudo. Depois iniciar, né, mano? Iniciar o quê? PC. Por quê? Um caviar? Vai lá, porque, mano, é doente. 5, tá bom. XX doce.